Ó. Aqui vai passar o asfalto. O meu acesso vai ser aqui. E vai subir aqui. Então eu preciso limpar aqui, ó. Isso aqui eu vou deixar tudo mato para os animais, bichinhos. Deixar tudo isso daqui, não vou tirar nada. Só tô roçando a capoeira. Compra um sítio. Só ventinho gostoso, os passarinhos e essas porcaria de mosquito incomodando aqui, cara.